Eu vou conversar ao vivo com a Silmara Souza, direto de Itabuna. Só para você ter uma ideia, mais de 400 mil pessoas afetadas pela forte chuva que castiga a Bahia. Pelo menos 18 pessoas morreram. Se esses números forem diferentes, a gente vai atualizar agora aqui. Então nós vamos até Itabuna, que é uma das cidades mais afetadas pelas chuvas. E eu converso com a repórter Silmara Souza, que tem as informações. Silmara, conta pra gente. E tem mais previsão de chuva, né, para as próximas horas. Boa tarde. Boa tarde para você, Gotino. Sim, tem mais previsão de chuva, com certeza, para as próximas horas. Mas o que mais nos deixa realmente muito tristes, além de todo o cenário de destruição que a gente está acompanhando aqui na cidade de Itabuna, justamente com o que você falou agora há pouco, o número de mortes na Bahia chegando a 18, e você disse se tiver alguma atualização. Infelizmente temos sim duas atualizações, duas pessoas que acabaram perdendo a vida pelas chuvas aqui na cidade de Itabuna. Um rapaz, inclusive, que morava ali em uma das áreas mais atingidas aqui da cidade de Itabuna, que foi justamente a área mesmo do bairro Rubis 4. Para você ter uma ideia, ele teria, né, sido puxado, infelizmente, pela correnteza e acabou perdendo a vida, o jovem Felipe, e uma mulher também, moradora do bairro Vila da Paz, aqui na cidade de Itabuna. O banheiro acabou desabando ontem mesmo, durante o dia. Acabou desabando sobre ela parte deste banheiro. Ela foi atingida, levada para o hospital de base, mas não resistiu. Ou seja, o número de mortes aqui no estado chega a 20. E, infelizmente, duas vítimas fatais aqui da cidade de Itabuna. E o que você observa neste momento aqui, Gotino, são imagens da área central de Itabuna. Nós estamos, inclusive, na Avenida Cinquentenário. A avenida, inclusive, que é a principal artéria da cidade quando se fala em comércio, que foi tomada pelas chuvas na noite de sábado, ontem também, até o final da tarde, inclusive. Tudo isso aqui estava tomado realmente pelas águas do Rio Cachoeira e também por Baronesas. O rio que acabou chegando a cerca, aproximadamente 9 metros, né, de altura, acabou subindo e acabou, infelizmente, atingindo toda essa área também da Avenida Cinquentenário. E vocês observam que hoje, um dia que seria para mais vendas, né, na verdade, o que nós temos com certeza é um cenário de perda e de grande prejuízo. O que se observa hoje são trabalhadores retirando, né, toda a sujeira das lojas. Nós estamos, inclusive, nessa área central sem energia, né? Foi suspenso também essa questão do fornecimento da energia elétrica aqui nesta área. Por qual motivo? Para impedir que tenhamos problemas e assim eles consigam então realizar um trabalho. Lembrando ainda, Gotino, que nós temos nesse momento o pessoal da limpeza também ajudando. Lá do outro lado, ruas interditadas nesta área da Avenida Cinquentenário. E como você mesmo disse, é um cenário preocupante, porque infelizmente nós temos sim a probabilidade de chuvas retornando aqui para a cidade de Itabuna, como em outras cidades também aqui da região, o que pode gerar um caos para aquelas pessoas que ainda estão ilhadas. Temos cerca de 3 áreas aqui da cidade de Itabuna, onde moradores ainda não conseguiram sair das suas localidades. Volto a dizer, em algumas áreas o asfalto foi arrancado, em outras as pessoas ficaram ilhadas, como você mesmo mostrou agora há pouco, aquele senhor que estava sendo resgatado, né, na área do bairro Rubis 4, aqui na cidade de Itabuna. A área, inclusive, onde ele foi resgatado ali, por pessoas que trabalham, pelo pessoal realmente aí, que se solidarizou, acabou resgatando essas pessoas. É esse o cenário, é essa a situação aqui da cidade de Itabuna. Retorno com você, viu, Gotino, e dizendo que é lamentável realmente ver Itabuna nesse cenário de destruição. Obrigado pelas informações. Olha que imagem, gente. A Bahia pede socorro, são várias regiões alagadas, cidades destruídas, pessoas desabrigadas, são milhares e milhares de pessoas, mais de 400 mil pessoas desabrigadas, afetadas pela chuva, pessoas que morreram, pessoas que ficaram feridas. Nós vamos acompanhando de perto, trazendo as informações para você. Daqui a pouco a gente vai para um outro ponto, outra cidade, com os repórteres do jornalismo da Record.